Fala galera do canal Rolo Cassete, vamos fazer mais uma dica de filmes para você assistir na quarentena e dessa vez Peixe Grande e suas histórias maravilhosas do diretor Tim Burton. Também está no catálogo da Netflix e dessa vez vamos falar de um filme que conta várias histórias muito boas de um cara que deu a volta ao mundo e conta essa história para muita gente, colocando ali uns pingos de ficção. É um filme de ficção, de aventura. Um filme de ação também, um filme bem interessante, e a fotografia do filme é impecável. Ian McGregor vai participando ali das aventuras, e o Albert Finney, ele é o contador dessas histórias que são maravilhosas. O filme é baseado em um livro que também tem o mesmo nome, e esse filme realmente é uma boa dica para você assistir um filme de total entretenimento. Assim como é parecido com Amélie Poulain também, que também é uma boa dica, Peixe Grande. É mais uma dica para você ficar de boa em casa durante a quarentena. Valeu, galera!